Dios se me hace mal. Será o atrevido que nesse dia pela porta entrou? Mas quem será o atrevido que nesse dia pela porta entrou? Maldita hora que a patroa descobriu, comandando do patrão, começa o peito a dormir. Maldita hora que a patroa descobriu, comandando do patrão, começa o peito a dormir. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será? O pai da criança, eu sei lá, sei lá, eu sei lá, sei lá. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será? O pai da criança, eu sei lá, sei lá, eu sei lá, sei lá. Mas quem será? Mas quem será? O pai da criança, eu sei lá, sei lá, eu sei lá, sei lá. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será? O pai da criança, eu sei lá, sei lá, eu sei lá, sei lá. E agora, como vocês sabem, é para acabar, já temos ordens. Mas agora é a mãe da criança.